Olá pessoal, vamos aqui dar uma olhadinha aqui na regra de Sarri. Então temos aqui, né, um esquemático onde para determinar a determinante de uma matriz 3x3, né? Pega as duas primeiras colunas e copia para outro lado, e o passo 2 multiplica pelas diagonais. Aí aqui dá essa primeira fórmula, o resultado é R1, 2, 3. É o terceiro passo, está multiplicando aqui nas diagonais. Aí, para essa fórmula aqui, o quarto passo, determinante igual a R1, a somatória, né, das determinantes menos a diagonal principal com a diagonal secundária. Vamos pegar esse exemplo aqui para fazer essa determinante usando a calculadora Texas. Já umas fórmulas aqui pré-definidas. E vai o determinante que dá menos 67. Pegar essa matriz aqui. Primeiro vamos informar as variáveis. A 1, 1 recebe 2. A 1, 2 recebe 1. A 1,3 recebe menos 3. A primeira linha, segunda linha, A 2,1 recebe 3. A 2,2 recebe 2, A 2,3 recebe 4. Essa foi a segunda linha. Terceira linha, A 3,1 recebe 2, A 3,2 recebe 5, A 3,3 recebe menos 2. Já temos as variáveis, né, da matriz. Aí vamos copiar aqui a matriz modelo 3x3, colar, vou dar Enter, aqui está ela já formada. Aí vamos usar as próximas fórmulas aqui. Obtemos o resultado da primeira diagonal, menos 8. Próxima fórmula, resultado 2, 8. Resultado 3, menos 45. Resultado 4, menos 12. Resultado 5, 40. E resultado 6. Vai dar menos 6. O determinante pega essa fórmula aqui por último. Basta dar Enter. Menos 67. Igual ao nosso exemplo aqui. É isso aí, pessoal. Usamos aqui a regra de Sarri, né, para determinante aqui
a matriz 3x3. Aí já tem deixa as fórmulas pré-definidas. Aí, conforme o exercício, é só utilizar. Valeu!